mais um vídeo. Esse vídeo eu acho que é um dos únicos no Brasil a ser mostrado. Projeto assim deve ter poucos, dá para contar nos dedos, acho que talvez de uma mão. Então eu creio que isso aqui vai ser um projeto único, mano. Olha aqui. A gente está aqui com uma CGzinha 85. O Andela? CGzinha 85. Famoso motor de 99, né, mano? Coisa de motor de 99. Moto carburada, moto toda original. Essa moto que travou o motor, tá com o motor travado. Ó. Galera, travou. E a gente vai fazer aquela preparação. Só que vai ser uma preparação insana. Então, tá bom, a gente começa essa preparação, hein, meu amor? É loucura? Pra você? É loucura, rapaziada. O que a gente vai fazer nesse motor aqui? Primeiramente, não vai ser mais carburado. Vai ser injetado. Aí eu sei. Cara, tá acertado. Vai ser injetado, rapaziada. Só que a gente vai aproveitar o mesmo motor, mano. Mesma numeração. Vai ser um motor vareta, quer dizer, vai ser uma vareta. Não vai ser vareta. Vareta vai ser só o nome. Agora vai ser um HC. Vai ser. É. Vai ser um HC. Como vem em cima, né? Tem como, é correntinha e tal. O que a gente vai fazer, rapaziada? A gente vai montar a parte de cima de 160. Mas nesse motor aqui mesmo, parte de 160, injetado ainda. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo ou não? Vai ter um motor desse aqui. Ah, não, tá lá. Aqui. Tá guardado. Aqui. Vai ter um motor desse aqui, que é o motor da equipe, que é o motor que o Félix fez e já ganhou o gol desse motor com o Sotinho. É isso aí. É um 99 parte de 160. Então a gente vai fazer aquele projeto nessa moto, mas é para andar dia a dia. Pra andar de dia. Um pistãozinho 64,5. Ainda não sei se eu vou colocar o brequim de CRF ou o brequim de estrada. Vai ser um dos dois, brequim de estrada ou o brequim de CRF. Cilindro e cabeçote de 160. E a injeção tudo a 160. Vai ser usar chicote, o TBI original, não é o TBI 300 nada. Tudo originalzinho. Vai ser uma moto com 200 e lá vai cacetado, 205, 210 cilindrada, dependente do virabrequim que for usar aí. Se for virabrequim de 100 e. Se for virabrequim de estrada, vai dar 204 cilindrada. Se for virabrequim de CRF, 215 cilindrada. Qual que é uma das opções para ficar. Vai ficar top. Então vamos começar o projeto, vamos desmontar. Quem vai fazer a parte de solda é o Cauê já voltou de férias, então você já estava ansioso para ver o tempo do Cauê. A gente vai arrancar esse motor aqui, desmontar a parte de cima só para ver o que aconteceu e mandar lá para outra loja, que lá o Cauê vai usinar, abrir carcaça, fazer o cilindro, a conversão de vareta para HC. E rapaziada, tem um projeto aí para mais ou menos aí uns 20, 30 anos. Beleza? Então, o famoso travessão. Esse aqui vai ser. É, eu pra lá. Lá o travessão aqui ali. Esse vai ser o famoso travequinho. Então vamos desmontar o motor aqui e já volto pra vocês. Mostrar o que aconteceu com esse motor aqui. O que travou nesse motor aqui? Partiu. Rapaziada, motor aberto, ou melhor, abrido. E sabe o que aconteceu aqui? Tá travado, né? Olha lá. Pistão tá inteiro. Travou, mano. Biela, travou biela, rapaziada, olha aqui. A gente descobriu outro segredinho que tinha nesse motor vareta. Pistãozinho aqui é 4 milímetros. Aê! É. 4 milímetros de vareta não dá muita coisa, né? Não muda muita coisa. E a biela tá travada, mano. Então tá travada biela. A biela travou, fundiu. Não sei se foi falta de óleo, sujeira que entrou aqui. Mas isso não importa mais, que esse motor aqui ele vai se transformar, igual eu disse, num famoso travequinho. E já tô aqui com o cabeçote para preparar, ó. Cabeçote 160 original a gente vai já tiar, vou fazer duplo, vou fazer recuo de válvula, né? Que eu vou usar um comando mais especial aqui. Mas só para vocês terem uma ideia de como vai ficar, ó. Motor vareta, cilindro e cabeçote de 160. Agora a gente vai levar para outra loja, para a loja da produção, a loja da retífica. Lá o Cauê Lemos vai colocar na lavaça agora e fazer o quê? Vai deslocar os prisioneiros, né? Ó, o prisioneiro aqui, ó, eles é bem mais passado, então não cabe aqui. Então o Cauê vai ter uma prisioneira, brincar a caça, fazer a zona de inversora de vareta para 160. E vai também adaptar o virabrequim, a gente ainda vai decidir se vai usar o CRF ou de estrada. E tá pra chegar as peças, né, rapaziada? Como virabrequim,
dá pra chegar escapamento, dá pra chegar todo o sistema de injeção, dá pra chegar também a parte de pistão, né? Então vai ter bastante patrocinadores aí apoiando esse projeto aqui, tá, rapaziada? Então a gente vai logo logo, vocês vão saber quem que é os patrocinadores que estão ajudando para esse projeto sair. Beleza? Vamos lá pra loja lá e conversar um pouco com o Cauê. Ele não tá nem sabendo disso aqui, mano. Pode chegar lá e falar assim, mano, não dá pra vender nenhum, mano. A gente fudeu, aí molhou o projeto. Vai. Eu tenho certeza que o Cauê vai dar um jeito. Chegamos aqui na matriz, na produção, e olha quem nós trouxe. O bebezinho que vai virar um travequinho. Esse motorzinho vai virar um travequinho, rapaziada. É surpresa ainda, o Cauê não tá sabendo nada disso. Vou descer ali embaixo e mostrar pra ele. Se tomara que ele fala que não tem como fazer, que tenha como fazer, né? Eu vou chegar lá e falar assim, não dá certo, não tem como fazer. Então, vambora aqui naquele estilo, ó. Parceiro Félix, 99 parte de cima de
160, 70 milímetros para ficar curado. Esse vai ser injetado. Só que não vai ser 70, vai ser pistolozinho convencional, 64,5, patrocinado pela KMP. Então, lá que eu já falo que estou mandando para a gente aí, que a gente vai fazer um pistolozinho, KMP, e de padaria de agir, nesse motor agora é o seu. Eu tô assistindo esse livro, eu tô me dando mais, mas será? Vai, eu fiquei com o olho, eu fiquei com o olho demais. Ah, claro, melhor que o editor vai ficar no meio disso, né? Eu também tô ligado que você fez um, você tava de teste. E nessa operação você fez um projeto escondido. Não mostrou pra ninguém? Não, tem que mostrar se não adianta que o cara vai. Ah, o pessoal xinga quando começa o projeto e termina. Aí vai xingar pra chegar com 100 a casa. Vocês estão vendo esse projeto aqui? Então, ele fez esse projeto, praticamente esse projeto aqui, só que no motor de bis. Qual é o nome? Travessa? Você fez o quê? Você fez uma... Você fez uma sapatona? O Cauê fez uma sapatona, mano. Só que a gente vai mostrar no próximo vídeo. Ainda tá finalizando a parte da embreagem ali, ainda tá ali. O que vocês acham que é? Mano, mostra de longe ali, ó. Não dá pra ver, tá na carenagem. Tá o motor ali. É o motor sapatona, travecona, na bis. É o motor parte de baixo de bis e parte de cima de outra coisa. Não é parte de cima da bis. Não é parte de cima de estrada, não é parte de cima de 150, não é vareta. O que vocês acham que é? Comenta aqui o que vocês acham. No próximo vídeo a gente vai trazer tudo sobre essa moto aqui. Infelizmente, talvez ele fez nas férias dele e não teve vídeo fazendo um passo a passo, mas tá no motor. E é o famoso traveco. Então, eu vi ele fazendo esse motor aqui, e esse motor, desse motor do Cauê, vai sair nesse motor. Tá, agora tá louco. Ah, injetado, tá? Injetado, Luiz. É injetado. Então o bagulho vai estar. Essa daqui, pra quem lembra, é aquela Via 240 lá que acabou de. É a Vita Vermelha. Acabou que abandonou ela lá e agora a gente ela de novo, certo? Vou colocar a nossa equipe de patrocinadores para fazer esse projeto aqui também. Então, rapaziada. Já vai lá, segue todos os nossos patrocinadores que vai fortalecer para esse projeto sair e vai estar na descrição no Instagram dos patrocinadores. Dá uma força lá para eles patrocinar as peças que vai precisar para patrocinar o projeto. Beleza? Então já estamos aqui. Então para o próximo vídeo já é com o Cauê, já não sei o que vai fazer. Não sei como é que aplicar a casa, fazer esse vídeo, para fazer tudo. A gente vai mostrar o passo a passo, o que o Cauê vai colar aqui. Sem vazamento. Motor vareta, torção 160, injetado, kitzinho 190, virabrequinho. A gente vai decidir ainda que é o Cauê, se vai usar de CRF ou virabrequinho de estrada. A gente ainda não sabe o que a gente tem na mão aqui. E também se a gente vai precisar de alguns patrocinadores para o virabrequinho. Certo, Cauê? No próximo vídeo, a gente vai mostrar tudo sobre a bis sapatona. Até mais, até o próximo vídeo.